gente, entramos aqui, já embarcamos. Daqui a pouco a gente decola. Agora são quase 8h40. Nosso voo é 8h40. Estamos aqui, amor. Olá pessoal, estamos agora prestes a pegar 10 horas de voo. 10 longas horas, mas é isso, já já a gente chega no Brasil. Para mais informações, por favor, consulte.